tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar para vocês um recebidos, o que eu recebi aqui em casa. É uma coisa bem interessante. Querem ver? Tcharam! A minha caixinha da Gluten Free, que eu adoro, que vem bastante comidinhas gostosas e leve, né, gente? Que é o mais importante. E para variar, eu tô mega curiosa. Se você também tá curiosa para ver o que tem dentro da minha caixa que veio para mim, continue assistindo. E aqui tá, gente, a minha caixa lacradinha ainda. Vou abrir agora com vocês, que eu gosto de abrir junto com vocês, pra gente ver tudo que tem juntas. Do mês passado eu não consegui gravar, gente. Mas desse mês eu falei que eu não posso deixar de mostrar para todo mundo que vem na minha caixa. Vamos lá. Gente, recheadíssima. Olha quanta coisa, que delícia. Vem super embaladinha, olha que delícia receber. Bom, esse salgadinho já tinha vindo na outra, salgadinho Believe. Esse aqui é de cebola e salsa, o outro tinha vindo, não lembro que sabor, eu comi também. É bem gostosinho, é tipo um salgadinho Cheetos. E ele é gluten free, né, gente? Para quem tá na opção de coisas mais saudáveis e mais leves. É uma opção bem legal. Então, do outro mês estava. É bem gostosinho. Não é ruim, não, é gostoso. Cookies, eu adoro esses cookies aqui para final de tarde, na correria do dia a dia, para levar na bolsa. É Levitar. Cookies sem glúten. Esse aqui é sabor de limão com chia. E é zero açúcar. É bem interessante, gente. Então, para tomar com cafezinho na correria do dia a dia é ótimo para levar na bolsa. É que é isso? Barra de frutas com castanhas para dieta. E ele tem coco verde, cupuaçu, castanha do Brasil, castanha de caju e é zero adição de açúcar. Da Flor Mel. É, deve ser bom, né? Porque essa marca aqui, ela é bem legal. Tem bastante coisa boa. Bem legal para levar na bolsa também. Veio pães. Olha isso, pãozinho. E essa marca, ela é muito boa, gente. Eu já consumi bastante coisa dessas Char. Não sei como pronunciar isso aqui, gente. Mas eu sei que é muito boa essa marca, já consumi bastante coisa e é óbvio que eu vou comer esse pãozinho, né? Sem dúvida alguma. Mais um salgadinho, biscoito de polvilho. Tem linhaça e amaranto. Ai, que legal! Contém selênio orgânico, cereais integrais, beta. Tem 129 de calorias, 20 gramas de carboidrato. Carboidrato vai ter mesmo, gente. Não adianta essas coisas aqui. Mas é sem lactose, sem gordura trans e sem glúten. Bom, eu vou comer. Tá aqui, eu vou comer, né, gente? Mais cookies. É cookies isso aqui? É biscoito de cacau sem açúcar. É o mesmo esquema, gente, pra levar na bolsa. É bem legal isso aqui para socorrer para não comer uma coxinha, né? Aqui tem um brownie good soy. Ele é de soja e sem glúten. Nossa, deve ser gostoso, hein? Muito bom também para opção. Biscoito. É um biscoito de chocolate.
Gluten Free, daquela marca também, que é bem boa, pode confiar, gente, o Gluten Free. Eu já consumi bastante coisa dessa marca, então eu gosto. Então, eu gosto bastante. Ai, brigadeiro orgânico. Mas tem soja, hein? Para quem não consome soja, esse aqui já não dá. Mas para quem tá numa dietinha aí de cortar carboidratos, essas coisas, deve ser bem legal. Brigadeiro, olha só. Tudo que tem. Óbvio que eu vou jogar na minha bolsa para eu comer também, não tenha dúvida. Esse chocolatinho não tem nem que falar. Ele sempre vem na Gluten Free, na caixinha da Gluten Free, e é uma delícia. É uma delícia, é trigostoso, ele é bem gostoso mesmo. Ele é chocolate branco com flocos de arroz. Sem glúten, sem açúcar e sem leite. Delícia, ele é bom mesmo. Veio deve ser uma mistura de bolinho para petit gâteau, que delícia, vou fazer com certeza. Geralmente é bem fácil de fazer essas misturinhas. Aquela outra que veio na outra caixa de pão, eu fiz e o pão é uma delícia, não durou um dia aqui em casa. E esse aqui é pro bolinho de chocolate petit gâteau. Vou fazer com certeza. E essa marca é muito boa, Suprasoy. Ele é de soja. Ah, dessa vez veio uma. Da outra vez veio a de pão. E agora veio a mistura de pra pão de queijo da Grano Brasilis. É muito boa essa marca, gente. Não tem glúten, nem lactose, nem soja. Vou fazer com certeza. Vou aproveitar o final de semana, feriadinho. Vou fazer isso aqui pra gente tomar um cafezinho à tarde. Deve ser bem gostoso. Tapioca, não tem nem que falar. E essa daqui já tá pronta para fazer de biju bom. Eu faço às vezes, não é sempre, porque tapioca faz sujeira, né, gente? Mas eu gosto de fazer às vezes para uma opção. Bem legal. Mini bolo de chocolate que eu vou comer agora, porque ele deve ser muito bom. Olha só que legal. Mais um macarrão. Eu só uso macarrão sem glúten mesmo. Esse é glúten free. E eu adoro esse macarrãozinho parafuso. Olha só. Seitz. Glúten free. Massa de alimento. E ele é de milho. Bem legal, gente. Eu adoro. Vou fazer com certeza. Que mais? Ah, e essa Believe. Também não tenho o que falar. Tudo que veio dessa marca é bom, é leve, é gostoso. É, vem um biscoitinho de limão siciliano na outra. Delícia, gente. Eu acredito que esse daqui também deve ser. É, biscoito sabor chocolate com maracujá. Ai, um fofo, né? Deve ser bem gostoso. Porque o outro de limão siciliano eu nem queria comer. Mas foi eu começar a comer e não consegui parar. Ele é muito bom. E esse aqui também deve ser com certeza. Agora eu já não tô mais com medo de experimentar. Eu vou experimentar com certeza. E vem os folhetos explicativos, gente. Sempre vem algum folhetinho de promoção. Olha que legal. Vem. Eles mandam uma tabela nutricional de tudo que vem na caixa, ó. Isso é bem interessante. E vem os folhetinhos de algumas coisas explicando sobre o produto. Ai, vem um caderno de receita. A Suprasoy mandou um caderninho de receita sem glúten. Ai, que gostoso. Legal. Gente, adorei a minha caixinha da Gluten Free Box. O que vocês acharam, gente? Alguém aí se interessa assinar? Vem bastante coisa, olha que delícia! Ai, isso aqui, gente, que delícia! Adoro chocolate. Ai, esse brownie.
Gente, o que vocês acharam da minha caixinha da Gluten Free? Ai, que delícia, gente. Veio bastante coisa, tá recheadíssima de coisas. Dá pra gente passar legal o mês. Eu tô adorando receber essas caixinhas, né? Tem uma outra que eu assino também, tem nos vídeos aí. E essa aqui é a Gluten Free Box. Ai, tá caindo. Eu vou deixar aqui embaixo o link dela direto para quem se interessar. Eu super recomendo, é uma delícia, porque é bom ter em casa essas comidinhas alternativas, né, para sair da rotina e tentar fazer uma dieta mais balanceada. Gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado de abrir mais uma Gluten Free comigo. Se você gostou, não deixe de clicar no curtir, de compartilhar com as amigas, de comentar. Porque fazendo isso me incentiva a gravar mais vídeos. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada pelo carinho e um beijo!